Queridos companheiros de ideal espírita, queridos companheiros de todos os credos que nos assistem nesse momento, sejam muito bem-vindos a mais este encontro que nos é proporcionado pela Rede Amigo Espírita, sempre à disposição para poder levar a divulgação da doutrina espírita, os ensinamentos de Jesus, às mais longínquas distâncias. Nosso sentimento é de muita gratidão, de gratidão à União Espírita Cristã, que também nos oferece esta oportunidade de tarefa. No nosso estudo de hoje, nós vamos falar de uma estrela chamada Lívia. Vamos, então, fazer uma leitura preparatória para irmos preparando o nosso ambiente interior. Do livro Palavras de Vida Eterna, de Chico Xavier, mas ditado por Emmanuel, é mais um dos cinco livros em que Emmanuel comenta sempre um trecho do Evangelho, no capítulo 15, no roteiro da fé. Se alguém quer vir após mim, negue a si mesmo. Tome cada dia sua cruz e siga-me. Isso quem nos fala é Jesus. Está lá em Lucas. Muito bem. O aviso do Senhor é insofismável. Siga-me, diz o mestre. Entretanto, há muita gente a lamentar-se de fracassos e desilusões em matéria de fé nas escolas do cristianismo, por não lhe acatarem o conselho. Buscam Jesus fazendo a idolatria em derredor dos seus intermediários humanos. E como toda criatura terrestre, os intermediários humanos do Evangelho não podem substituir o Cristo junto à sede das almas. Aqui é o padre católico, caridoso e sincero, contudo, é incapaz de oferecer a santidade perfeita. Ali é o pastor da Igreja Reformada, atento e nobre, mas inabilitado à demonstração de todas as virtudes. Acolá é o médium espírita, abnegado e diligente, todavia distante da própria sublimação. Mais além, surgem doutrinadores e comentaristas, companheiros e parentes, afeiçoados ao estudo e excelentes amigos, mas ainda longe da integração com o benfeitor eterno. E quase sempre aqueles que o acompanham na suposição de buscarem o Cristo, ante os mínimos erros a que se arrojam por força da invigilância ou inexperiência, retiram-se apressados do serviço espiritual, alegando desapontamento e amargura. O convite do Senhor, no entanto, não deixa margem à dúvida. Não desconhecia Jesus que todos nós, os espíritos encarnados ou desencarnados, que suspiramos pela comunhão com Ele, somos portadores de cicatrizes e aflições, dívidas e defeitos, muitas vezes escabrosos. Daí o recomendarmos: se alguém quer vir após mim, negue-se a si mesmo, tome cada dia sua cruz e siga-me. Se te dispõe desse modo a encontrar o Senhor para a edificação da tua felicidade, renuncia com desassombro às bagatelas da estrada. Suporta corajosamente as consequências dos teus atos de ontem e de hoje. E procura Jesus por divino modelo. Não ouvides que há muita diferença entre seguir o Cristo e seguir os cristãos. Assim, vamos elevar nosso pensamento a esse Jesus, a este Cristo,
que é o nosso irmão mais velho, que nos trouxe a lei do amor para substituir a lei do olho por olho, dente por dente. Ele é o nosso guia e modelo. É a ele que devemos seguir. Que não idolatremos nenhum ser humano que está aqui encarnado, ocupando qualquer tribuna para falar de Cristo. Tomemos o Cristo por guia e modelo. E para isso, ele nos deixou aí o seu evangelho de amor. E assim, com este sentimento, nós pedimos a ele muita proteção para a nossa exposição, a nossa tarefa, o nosso estudo do dia de hoje. Que assim seja. Graças a Deus. Uma estrela chamada Lívia. Como nós acabamos de ler na mensagem de Emmanuel, nós vamos agora falar um pouquinho sobre o próprio Emmanuel. Emmanuel ditou para Chico Xavier este livro há 2000 anos, onde vai aparecer essa figura Lívia, que no livro era sua esposa. Antes de começarmos a contar essa história, nós vamos lembrar Sueli de Caldas Schubert, no seu livro Emmanuel e Chico, Dores e Glórias, ela vem nos contar o trabalho feito pela espiritualidade para preparar estes dois espíritos ao longo dos séculos para que esta obra pudesse chegar às nossas mãos. Porque ambos vinham reencarnando juntos, trabalhando as suas deficiências e assim sendo burilados para poderem nos trazer esse livro, que é um romance, mas é um verdadeiro compêndio de cristianismo para nós. E ela nos diz, então, que a mediunidade de Chico Xavier foi muito trabalhada, porque havia momentos do livro em que, por exemplo, Emmanuel ia relembrar as palavras de Jesus e imaginem só transmitir para o Chico as palavras que Jesus disse no livro. Então, muitos momentos, momentos especiais desta psicografia, Chico era levado até a espiritualidade para poder, então, vivenciar junto com Emmanuel aqueles momentos e poder trazer fielmente as mensagens contidas no livro, contidas principalmente nas palavras de Jesus. Então, o nosso preito de gratidão a Emmanuel e a Chico Xavier. Os dois espíritos muito evoluídos que deixaram para nós um legado enorme de tantas e tantas obras, obras de mensagens para o nosso consolo, mas obras de estudo para o nosso conhecimento e aperfeiçoamento. André Luiz, outro espírito que também, através de Chico, nos trouxe a parte científica do outro lado do mundo, do outro lado da vida, né? Para que nós pudéssemos também estudar e nos instruir. Então, vamos começar o nosso estudo quando, relembrando em João, capítulo 3, versículo 3, que Jesus diz assim: amém, amém. Eu te digo que se alguém não for gerado de novo, não pode ver o reino de Deus. As promessas de Jesus que se cumprem constantemente. Aqui ele vem nos ensinar sobre a reencarnação.
E o romance começa exatamente com o assunto da reencarnação, quando, então, na época, Emmanuel encarnava um senador romano chamado Públio Lentulus Cornélius, e que ele, atormentado por um sonho que ele teve, ele vai conversar com seu amigo Flamínio e contar-lhe este sonho. Então, ele diz que neste sonho ele se viu como o cônsul Públio Lentulus Sura, há mais ou menos 71 anos antes de Cristo, que seria o seu bisavô. E ele ficou muito impressionado com o sonho, porque neste sonho, este seu bisavô, que era ele mesmo, praticava atrocidades, mandava matar muitas pessoas. Ele, quando acordou e ficou tão impressionado com o sonho, ele foi buscar os documentos da família e ele encontrou ali escritas várias sentenças com a assinatura do seu bisavô. Ele comparou a letra, era a mesma letra dele. Ele encontrou uma esfinge, né, com o rosto do seu avô e era sua própria figura. Então, quando ele está mais ou menos no ano 32 depois de Cristo, ele já é agora, nessa reencarnação, era um senador romano, ficou impressionado com aquilo e buscou comentar com Flamínio, seu amigo. Flamínio era uma pessoa muito ponderada, mas achou que ele estava, era muito esgotado, e o aconselhou a mudar-se de Roma para um lugar mais tranquilo, a Judéia, até porque a sua filhinha, Flávia, que era Chico Xavier, a sua filhinha Flávia estava muito doentinha. Era lepra, mas eles escondiam porque a lepra era uma doença social. E Públio, então, acatou seu conselho, mas disse que levaria mais um ano ali em Roma, porque Lívia, sua esposa, estava grávida e ele esperaria nascer o segundo filho. Neste seu sonho, quando o seu bisavô está ali desencarnado, e sofrendo muito por causa das atrocidades que ele fez, ele vê duas mãos estendidas para ajudá-lo e Públio Lentulus agora reconhece Lívia, naquele momento resgatando o espírito do seu bisavô. Muito bem. Então, nesse livro, há 2000 anos, Emmanuel vai logo no início dizer o que são 2 milênios, Senhor, no relógio da eternidade. Ou seja, já se passaram 2000 anos que este livro, que eu vivi essa vida como senador e não foi nada. Foram precisos esses séculos todos, esses 20 séculos, para que agora eu tivesse a coragem e a humildade de trazer a público como ensinamento de vida, aquilo que eu vivi há 2000 anos. A minha experiência de homem orgulhoso, de homem egoísta, que pensava mais nas próprias glórias do que na família em si. Então, ele ainda completa, né? Sinto que a tua misericórdia nos responde em suas ignotas profundezas. Ele sente, então, falando com Jesus, que hoje, em 1939, quando escreveu o livro, né, que hoje ele compreendia muito bem, né, a misericórdia de Jesus, proporcionando a ele a oportunidade de contar esta sua história e de ter como companheiro esse médium,
tão capaz de trazer para nós com tanta clareza aquela história de Públio Lento. Muito bem. Quem era Lívia? Lívia, a esposa de Públio Lento Cornélios, era uma pessoa muito inteligente e valorosa, que fugia da onda corrupta da época, representando um símbolo de bom senso e simplicidade. Ela, porque na época as mulheres, porque ficavam muito sozinhas em casa e a ociosidade nos leva muitas vezes a encher a nossa cabeça de maus pensamentos e de vícios, a moral naquela época era muito pouco levada a sério. Então, as mulheres, elas não hesitavam em ter vários amantes, etc. Mas Lívia era diferente. Mesmo sendo educada numa família rica, de posses, ela tinha um caráter muito firme. Olha lá, o espírito Lívia já acudindo o bisavô do Públio Lentulus agora. Então, já era um espírito de luz, um espírito já evoluído, que se propôs a acompanhar aquele espírito que ela resgatou, acompanhar a sua trajetória para ajudá-lo a se recompor, a se transformar. Porque, afinal de contas, a nossa vida se resume na nossa transformação. Então, essa era a Lívia. E ela tinha dois filhos, né? A Flávia Lentulia, que estava com 7 anos incompletos e que era a menina doente. E reencarnação de Chico Xavier. E depois nasceu o Marcos. Então, quando Marcos já tinha nascido, Públio, atendendo ao conselho de Flamínio, muda-se para a Judéia e vai se hospedar na casa de um seu tio. Eu vou resumir muito essa parte, porque é muito grande a história de Lívia. E ele não se dá bem lá, porque a mulher do seu tio se interessou por ele, ela era amante de Pilatos, e Pilatos se interessou por Lívia, e começaram os assédios. Pilatos sobre Lívia e ela sobre Públio, e ela começou, então, uma série de calúnias, de fofocas sobre a mulher de Públio para que ela se afastasse de Pilatos e Pilatos continuasse sendo de Fúvia. E ainda mais agravante, porque Fúvia era irmã da mulher de Pilatos, Cláudia. Muito bem. Então, aí eles se mudaram para lá, mas logo Públio quis sair. Quando ele viu o ambiente, ele quis sair da casa do tio e pediu ao profissional que trabalhava para o tio e que foi dispensado para trabalhar para ele, que era chamado de Lictor, né? Para ele arranjar uma casa num lugar mais sossegado. Ele, então, fala para Públio que tem uma mansão em Cafarnaum, que era de um amigo dele, e que esse amigo poderia arrendar. Públio ficou muito feliz e, naquele entusiasmo, resolveu mudar-se para Cafarnaum. Até porque Públio também já havia ouvido falar de Jesus e, lá no seu íntimo, ele tinha vontade de procurar Jesus para ver se conseguia uma cura para sua filha, porque os médicos não davam conta. Assim, mudam-se para Cafarnaum. Cafarnaum, gente, a gente quando ouve falar, foi a cidade escolhida por Jesus, né, onde ele começou seu messianato, onde ele gostava muito de pregar.
Mas Cafarnaum, lá na Galileia, olha só, era uma cidade pequena. Olha o tipo de construção. Eram aquelas construções feitas de pedra. E a gente imagina ser uma cidade grande, mas olhem só, hoje essa foto nos mostra a cidade de Cafarnaum. Essa edificação redonda ali no meio é coisa moderna para os turistas, né? E fora dessa muralha, então já é tudo também área de turismo. Mas o sítio em si da cidade, a gente vê que é uma coisa pequenininha. Ao lado, às margens do Mar da Galileia, ou Tiberíades, né? E aí, então, eles se mudam para lá e a menina sofrendo muito. Tem uma noite em que o Publius vai até o quarto de Flávia e lá ele encontra a Lívia, sua esposa, Ana, que era uma escrava, que ficou muito amiga de Lívia, porque ela já era cristã e era uma moça muito boa, um espírito preparado para estar ali junto deles. Então, estavam elas duas na cabeceira de Flávia, e Flávia sofria muito, estava sentindo muitas dores, o corpo todo coberto já de chagas. Aí então, nós vamos lembrar que naquele momento ali, quando ele entrou no quarto e viu a sua filha, ele sofreu muito e perguntou o que ela queria, que ele mandava buscar qualquer brinquedo em Roma, qualquer coisa para vê-la feliz. Como ela havia escutado a conversa de Ana com Lívia, falando de Jesus, ela vira para o pai e diz: Eu quero apenas ver o mestre de Nazaré. Eu tenho dentro de mim que ele vai me curar. Publius ficou assim arrasado e sai do quarto arrasado. Como ele poderia, então, atender ao pedido da filha? Mas no dia seguinte ele acaba aceitando. Então, vamos lembrar quando Jesus diz assim: Amém vos digo que se tiverdes fé como um grão de mostarda, direis a este monte: muda-te daqui para lá, e ele se mudará, e nada vos será impossível. Ana, a serva, e Lívia, a mãe, tinham tanta fé e oraram tanto que no dia seguinte, então, Públius diz para Lívia: Pois bem, Lívia, eu acederei aos teus desejos, mas só a angústia que nos vai na alma me faz transigir de maneira tão rude com os meus princípios. Era muito orgulhoso, acreditava que os deuses, né? Que naquela época o politeísmo é que reinava. Então, que os deuses da família, principalmente Júpiter, que eles é que curariam Flávia. Mas, no fundo, no fundo, ele queria ir encontrar Jesus. Jesus, que é o caminho, a verdade, a vida. E assim ele vai, numa tarde. Ele vai para a beirada do lago e fica andando para lá e para cá, com medo de ser visto pela população, porque ele era um homem nobre, um senador do império. E depois de bastante tempo, já cansado de andar para lá e para cá, ele assenta num banco e fica ali meditando, pensando: o que que eu estou fazendo aqui? Esperando um homem comum, mais um profeta, mais um desses que vem falar um monte de coisas para mim. E quando ele está nesses pensamentos assim, agora vamos imaginar. As pessoas que tiveram oportunidade de visitar Chico Xavier nos contam que
a vibração ao chegar em Uberaba é uma vibração de muita paz e tranquilidade. E que ao chegar mais perto da casa de Chico, essa vibração vai tomando conta da pessoa, que ao entrar na casa não há quem não chore. Isso na época que Chico estava ali. Para a gente ver o raio de irradiação do magnetismo, né? Os fluidos que ele espalhava ali na região do seu lar. Agora imaginemos lá, Jesus se aproximando de Públio. Imagine se um de nós estivesse ali naquele momento recebendo a visita particular de Jesus. O que nós sentiríamos ali? Então foi assim que essas emoções começaram a evoluir dentro de Públio e ele não sabia explicar o que ele estava sentindo ali. E diante dos seus olhos, né, ansiosos, parar ali aquela personalidade inconfundível e única. Tratava-se de um homem ainda moço que deixava transparecer nos olhos, profundamente misericordiosos, uma beleza suave e indefinível. Quando ele viu aquele homem, ele não sabe por que os seus joelhos se dobraram, ele caiu de joelhos diante daquele homem pobre, simples, com aquelas roupas mais simples, mas que irradiavam um poder que não tem como se medir. E quando ele está assim, naquela situação, naquele êxtase, naquela dificuldade de entender as próprias emoções, Jesus vira para ele e diz assim: senador, por que me procuras? E aí nós vamos lembrar quando ele aparece, quando Jesus aparece para Paulo na estrada de Damasco, e na mesma hora Paulo, caindo do cavalo, reconhece e pergunta logo a Jesus: Senhor, o que queres que eu faça? Vamos nos lembrar de Maria, diante do anjo dizendo que ela seria a mãe de Jesus: Senhor, faça-se em mim segundo a sua vontade. Mas Públio não. Públio não tinha palavras. Ele não sabia o que falar. E ele estava ali morrendo de vergonha por ser um senador ajoelhado diante daquele homem da plebe. E Jesus então diz para ele assim: aí vem a grandeza dos espíritos, Emmanuel e Chico, né? Para reproduzir as palavras de Jesus. Sim, eu não venho buscar o homem de Estado, o senador, né? Superficial e orgulhoso, que só os séculos de sofrimento podem encaminhar ao regaço do meu pai. Já predizendo os séculos de sofrimento pelos quais ele teria que passar. Venho atender às súplicas de um coração desditoso e oprimido. E ainda assim, meu amigo, não é o teu sentimento que salva a filhinha leprosa e desvalida pela ciência do mundo, porque tens ainda a razão egoística e humana. É, sim, a fé e o amor de tua mulher, porque a fé é divina. A fé transporta montanhas. Foi ele que nos ensinou. E aí, no final, ele fala para o senador, né, que o senador ainda veria que a escolha era dele, ou seguir Jesus ou continuar na sua vida, como ele levava, aquela vida de orgulho, de preconceito, de egoísmo, até ver ruir sobre cinzas o Império Romano. Muito bem, ele volta para casa. Depois de muito tempo, depois que Jesus se afastou, ele ficou ali mais umas 2 horas até conseguir se recuperar e voltar para casa. E vai direto ao quarto da menina.
E quando ele chega lá, a menina logo fala para ele: papai, olha só, eu estou curada. Eu senti aqui que uma luz veio, tocou-me no meu corpo e eu estou curada. E então foi aquela fé de Ana e de Lívia orando ali a Jesus para ajudar, que atraiu então o magnetismo de Jesus até aquele quarto e ele então curou a filha de Públio Lentulus. E quando ela está naquele momento já curada, né? Aí Lívia fala assim para Ana: ah, Jesus deve ser um emissário direto de Júpiter, enviado a este mundo em gloriosa missão de amor e de alegria para todas as almas. Porque ela foi criada naquele sistema religioso. E Ana então diz para ela: não, minha senhora, Jesus não vem da parte de Júpiter. Ele é o Filho de Deus, seu Pai e nosso Pai, que está nos céus e cujo coração está sempre cheio de bondade e misericórdia para todos os seres, conforme o Mestre nos ensina. Louvemos, pois, o Todo-Poderoso pela graça recebida, agradecendo a Jesus com uma prece de humildade. E Públio então sai dali do quarto sem dizer uma palavra. Imaginem como ele deveria estar. E aí, quando é no dia seguinte, ele fala para Lívia que ele procurou Jesus e que conversou com Jesus, mas que Flávia havia sido curada pelos médicos e pelos deuses da família, orientados por Júpiter. Ela não quis discutir com ele, acatou, mas ficou ali, coitadinha, imaginando: esse Jesus, eu queria conhecê-lo. E aí aconteceram várias coisas depois desta cura da sua filhinha. E por isso nós vamos lembrar o ensinamento de Jesus, que nós lemos no início da nossa palestra. Se alguém quer vir após mim, negue a si mesmo. Tome a sua cruz a cada dia e siga-me. Começa um calvário na vida de Lívia. Primeiro, o seu filhinho é raptado por uma intriga muito grande, por vingança de uma maldade que Públio Lentulus havia feito. Esse menino é raptado e eles nunca mais tiveram notícia do filho. As calúnias contra Lívia aumentavam. Fúvia, sempre que tinha oportunidade, procurava colocar na cabeça de Públio que Lívia tinha um caso com Pilatos. E ele, então, começou a se afastar de Lívia. Apesar de amá-la, ele começou a aceitar aquelas ideias nefastas e maldosas de Fúvia. E ela, cada vez mais, foi se apegando a Ana. E falou com Ana que gostaria muito de ir até as margens do Tiberíades para conhecer Jesus, para ver Jesus. E ainda diz assim para Ana: não procurarei o profeta para solicitar-lhe atenções especiais, porque basta sua caridade no caso da minha filha, hoje sadia e forte, graças à sua piedade de justo, mas tão somente para buscar conforto ao meu coração dilacerado. Porque o filho raptado e o marido indiferente, presinto que em lhe ouvindo as exortações carinhosas e amigas, alcançarei energias novas para enfrentar as provações mais amargas. E aí ela vai, ela se veste como uma pessoa simples e vai
com Ana até as margens do Tiberíades, fica na casa de Simeão, tio de Ana, na casa dos parentes, onde ela encontra Simeão, que é um tio de Ana, que mora na Samaria. E ali, então, quando ela chega para ver Jesus, ele vem chegando no barco de Pedro, e quando ele começa, então, a falar as bem-aventuranças, ela vai se emocionando cada vez mais. Bem-aventurados os humildes de espírito, porque a eles pertencerá o reino de meu Pai que está nos céus. Bem-aventurados os pacíficos, porque possuirão a terra. Bem-aventurados os sedentos de justiça, porque serão saciados. Bem-aventurados os que sofrem e choram, porque serão consolados nas alegrias eternas do reino de Deus. Ela se identificou completamente com essas bem-aventuranças. E então ela ouve a pregação dele. Ela se encanta com Jesus passando a mão na cabecinha das crianças, colocando as crianças no seu colo e falando, né, pregando. Depois Jesus distribui pão para aquelas pessoas que estavam ali e ela ganha um pedacinho do pão de Jesus. E olhando para ele, com aquele olhar de súplica, ele se dirige a ela. Gente, imagine Jesus se dirigindo a nós assim, a gente vendo Jesus falar conosco. E ele então diz para ela, quanto a ti, regozija-te em nosso Pai, porque as minhas palavras e ensinamentos te tocaram para sempre o coração. Vai! E não descreias, porque tempo virá em que saberei aceitar as tuas abnegações santificantes. Ou seja, vai, o teu calvário, os teus sacrifícios, as tuas dores vão te preparar para que eu te receba no meu reino, né? Para que eu te receba e aceite essa tua renúncia, essa tua abnegação santificante. Então, ela volta para casa e já, a partir dali, ela já vê aquele sofrimento do descaso de Públio, ela já vê aquilo com outros olhos, já tendo pena dele e já, assim, aceitando com Jesus no coração, aceitando todo o seu sofrimento. Até que, lembrando, né, vai chegando o dia em que Jesus vai ser julgado, em que Jesus vai ser crucificado. Então, ela lembra lembra de Jesus dizendo assim, bem-aventurados os perseguidos por causa da justiça, porque deles é o reino dos céus. E ali, naquele dia em que Jesus vai ser crucificado, ela sente dentro dela uma dor muito profunda, sem saber explicar. E Públio, então, é chamado lá para o palácio de Pilatos, porque ele participou ali do julgamento de Jesus. Mas Ana saiu e foi para a casa do seu tio Simeão. E estava diante do palácio quando ela viu toda aquela turba pedindo a crucificação de Jesus. E quando foi determinada, então, a sentença de que ele seria crucificado, ela saiu correndo e foi até a casa de Lívia, e pede ajuda a Lívia. Lívia vem correndo e entra no palácio e vai pedir a Pilatos. Aí, como ela já foi encaminhada por maldade para os aposentos de Pilatos, ele vai todo feliz até lá, e quando ela pede por Jesus, ele diz que não, que o povo já tinha decidido e que Jesus já estava a caminho do Calvário. Mas que se ela quisesse ficar com ele, deu
aquele jeito de convencê-la, tentar convencê-la. Ela sai desesperada, correndo ali do palácio, porque ela não conseguiu nada. Nesse momento, Fúvia leva Públius, porque ela já sabia que Lívia estava ali, leva na janela e ele vê Lívia saindo do palácio. Ele, então, fica arrasado e, a partir dali, ele começa a dar o desprezo total à Lívia. E foram 25 anos vivendo na mesma casa, como ele dizia para ela: você vai viver aqui, mas não me dirija mais a palavra. A educação de Flávia, eu cuidarei dela. Então, não deixava nem... A filha só via a mãe na hora das refeições e ela ficava isolada. A única coisa que ele permitiu foi a amizade com Ana. E então, porque ele fez essa escolha, né? Então, ela, passado um tempo, ele precisou fazer uma viagem e deixou a família ali na sua casa em Cafarnaum. Quando o Lictor soube disso, ele também estava interessado em Ana, ele correu até Pilatos e avisou que elas, as mulheres, estariam sozinhas ali, sem o senador. Ele, então, Pilatos fala: então eu vou me mudar para lá por um tempo e nós dois vamos realizar os nossos desejos. Ele chega lá na casa de Lívia e fala com os escravos que estavam recebendo, pede para chamar a Ana e fala com Ana: dentro de 2 ou 3 dias estaremos instalados aqui em Cafarnaum e eu quero você como Pilatos quer a senhora Lívia. Ana ficou estarrecida e, quando ele saiu, que ela mandou ele embora, ela foi falar com Lívia. Lívia, então, ficou arrasada e falou: o que nós podemos fazer? Nós estamos aqui indefesas. Ana, então, falou: eu tenho um plano. Por que nós não fugimos e vamos para Samaria, na casa do tio Simeão? Assim prepararam tudo e foram Ana, Lívia e Flávia para Samaria, na casa de Simeão. Lá foram muito bem recebidas e estavam tranquilamente. Ele havia construído uma cruz enorme de madeira em frente à sua casa, e ali ele fazia as pregações, ele pregava os ensinamentos de Jesus que ele havia aprendido todas as vezes que ele ia assistir às palavras, às palestras de Jesus. E, numa tarde, então, ele recebe ali o seu povo e uma das pessoas fala com ele que está pressentindo que alguma coisa de ruim vai acontecer pela mediunidade. Olha a mediunidade presente durante toda a vida humana, né? Ele, então, mostra para Lívia, Flávia e Ana um esconderijo que ele tem, que ele construiu muitos anos antes, que só a esposa dele, que já havia falecido, conhecia. Então, ele retira umas pedras e esconde as três lá dentro. Antes, ele tira uma cruz e dá para Lívia, uma pequena cruz de madeira, dá para Lívia, as esconde ali. Mal ele fecha, chegam os soldados chefiados pelo Lictor, chamado Sulpício, e eles, então, começam a interrogar Simeão. Onde elas estão? E ele, então, começa a disfarçar, a dizer que elas não estão ali e tal, e ele começa a açoitar Simeão. Até que amarram Simeão naquela cruz, e ele vai açoitando
tanto, com tanto ódio de Simeão, que mata. Quando Simeão morre, aquela cruz tomba, cai sobre Sulpício e ele morre ali na hora. Aquelas pessoas que estavam ali assistindo ficam apavoradas, os soldados mais apavorados ainda. Então, Lívia, ouvindo toda aquela confusão, arredou a pedra e saiu. E quando ela viu aquela cena triste, ela então faz uma oração, é a primeira vez que ela faz assim uma oração, faz uma oração pedindo a Jesus, né, que recolha o espírito de Simeão e pedindo perdão para Sulpício. E aí os soldados, sem saber o que fazer, ela pega e dá ordens aos soldados que voltem e que aquele assunto fica encerrado ali, porque ela havia resolvido daquela forma. Que eles peguem o corpo de Sulpício e enterrem ali mesmo, em qualquer canto. E depois que eles vão embora, ela faz uma cerimônia junto com os fiéis ali, uma cerimônia para Simeão, beija-lhe as mãos e lhe oferece, então, a sua última morada do seu corpo físico ali naquele esconderijo, dentro da própria casa de Simeão. E volta. Quando Públio volta da viagem e fica sabendo de tudo o que aconteceu, ele fica, assim, arrasado, mas, ao mesmo tempo, ele começa a trabalhar dentro de si aquelas ideias que ele havia absorvido, aquelas ideias da traição de Lívia, e começa a amolecer um pouco o seu coração. Então, quando nós vamos recordar aqui que quando Simeão dá a cruz para Lívia, ele diz assim para ela, né? Só Deus conhece o minuto que se aproxima. Ele sabia que já era o momento dele. E esta hora pode assinalar os derradeiros momentos do nosso convívio na Terra. Se assim for, guardai esta cruz como recordação de um servo humilde. Ela traduz a gratidão do meu espírito sincero. E aí, Lívia, todas as noites, pegava aquela cruzinha e ia para a beirada da janela ali no seu quarto e orava. E muitas vezes aquela cruz se iluminava e ela sentia a presença de Simeão. E os anos foram se passando, até que Públio seria homenageado. Então, ele, todos os grandes homens, né, depois de 20 anos de trabalhos fiéis ao governo, ao imperador, seriam homenageados no circo. Mas ninguém sabia que Pilatos havia planejado sacrificar cristãos na grande festa de coroação. E aí o que acontece? Públio já havia observado o comportamento da esposa e já havia também, por outras conversas que ele teve com a esposa de Flamínio e tudo, ele já havia perdoado, sem motivo, porque ela não precisava de perdão, já havia perdoado Lívia, mas o seu orgulho não permitia que ele chegasse perto dela e dissesse, né? Aí ele planejou tudo. No dia que ele recebesse a coroa de flores, ele ofereceria para ela e pediria o seu perdão. Porque até então, para a sociedade, Lívia estava com doenças mentais, porque ela não aparecia mais ao lado dele. Somente a filha. Muito bem.
E ele, então, quase todas as noites, ele ia para a porta do quarto dela, mas olha o orgulho, né? E ele não entrava e ficava ouvindo ela lá na lira ou na harpa, cantando uma música que ele havia composto antes de se casar com ela, que todo mundo conhece, o lindo poema Alma Gêmea de Minha Alma. E ele ouvia e chorava ali do lado de fora, ouvindo ela cantar: Alma gêmea de minha alma, flor de luz da minha vida, sublime estrela caída das belezas da amplidão. Já chamava de estrela. Quando eu errava no mundo, triste só no meu caminho, chegaste devagarinho, encheste meu coração. Vinhas nas bênçãos dos deuses, na divina claridade, tecer minha felicidade em sorrisos de esplendor. És meu tesouro infinito, juro-te eterna aliança, porque sou a tua esperança, como és todo o meu amor. Alma gêmea de minha alma, se eu te perder algum dia, serei a escura agonia da saudade nos seus véus. Se um dia me abandonares, luz terna dos meus amores, hei de esperar-te entre as flores da claridade dos céus. E aí, então, na véspera dessa grande festa, ela estava com o coração muito amargurado, e Ana chega para ela e diz: Senhora, hoje vem um apóstolo, vamos chamar de apóstolo, ele vem fazer uma pregação para os cristãos. Será nas tumbas. Ela falou: ai, que vontade de ir. Você me leva, Ana? Ela falou: nós vamos. E então, à tardezinha, as duas saíram e foram para essa tumba. Lá chegou então João de Cleofas, que faria a pregação. Tinha mais ou menos uns 200 cristãos ali naquela tumba, naquela gruta, né, nas catacumbas, iluminadas por tochas. E ele começou a falar do reino de Deus, começou a falar de todas as bem-aventuranças. E ele então começou a falar também, pois um emissário havia recebido mediunicamente uma comunicação de que estava chegando o momento do sacrifício dos cristãos. E ele então começou a acalmar e a preparar o espírito daqueles cristãos para o grande momento de entrega do corpo físico para receber com triunfo a entrada no reino dos céus. E aí, então, quando eles estão naquele envolvimento, chegam os soldados romanos, e prendem todos os cristãos que estão ali. Levam para a cadeia. Separam as mulheres dos homens. E falam com eles: amanhã vocês serão devorados pelas feras. E eles tratam as mulheres com muita maldade, retirando tudo que elas tinham assim de bens, menos de Lívia, porque eles viram pelas roupas que se tratava de uma mulher nobre, embora eles não soubessem a sua identidade. Então mantiveram as suas roupas, um broche que ela usava, um colarzinho e uma outra joia que ela tivesse. E ali eles passaram então a noite inteira naquela agonia. A noite inteira e o dia inteiro, porque só à tarde aconteceram as festividades.
E João de Cleófas, fazendo sempre as orações com eles, levantando o ânimo, cantando com eles. Quando é chegado o momento, depois de todas as glórias, de darem todas as honrarias para os homenageados, e Públio com uma dor no coração, porque Lívia não havia dormido em casa. Ele foi para a festa, mas ele com o coração apertado. E a sua filha ficou em casa esperando a mãe chegar. Ele, então, não estava muito feliz naquela festividade. Ele parecia que o seu coração já pressentia alguma coisa. Quando chegou o momento, então, os cristãos são encaminhados para a arena. Mas antes disso, Lívia chega para a Ana e fala assim: Ana, eu gostaria de entrar no reino dos céus com as vestimentas mais pobres, como o meu Senhor. Troca comigo a sua túnica. E Ana não queria. A senhora é esposa de um senador, por que que eu vou trocar as roupas com a senhora? E ela: não, eu não sou mais a esposa dele, ele não liga para mim. Ele me abandonou há 25 anos. Aí convenceu Ana, trocou as roupas com Ana e falou: eu quero ficar apenas com esse colarzinho de pérola que tem a esfinge de Públio que ele me deu no dia do nosso casamento. Na hora, então, de entrar para a arena, os soldados foram empurrando todos e pegaram Ana, porque ela estava com aquela vestimenta, eles falaram: não vamos enviar uma pessoa nobre, porque depois dá problema para a gente. Jogaram ela na rua, ela sem saber por quê, porque ela queria ir para o circo, e eles jogaram ela na rua e fecharam a porta. Ela se viu apavorada, entendendo o que ia acontecer com a sua senhora, e ela salva, ela não ia morrer naquele momento, e volta para casa. Quando eles estão no circo, Lívia ajoelha-se bem de frente do camarim lá de Pilatos e procura ver a figura de Públio. Mas quando ela está procurando, já vem uma fera e lhe bate nas costas. Nesse momento, ela é retirada do corpo, de modo que ela não sente a dilaceração do seu corpo. Porque naquele momento abriu-se um caminho de luz do céu até a arena e muitas entidades luminosas pegaram os espíritos de todos aqueles cristãos e não deixaram que eles sofressem as dores físicas da destruição do seu corpo físico pelas feras. Quando Lívia, então, passado aquele choque, ela começa a se recompor já como espírito, ela percebe ao seu lado Simeão, que a acolhe nos braços. Aliás, aqui é a mensagem de Jesus, né? Não se turbe o vosso coração. Crede em Deus, crede também em mim. Na casa do meu pai há muitas moradas. Se não fosse assim, eu não teria dito que vou preparar um lugar para vós. Era Jesus, então, dizendo, né, para eles ali. E Lívia, então, é levada para a espiritualidade e Ana volta para casa, aí conta tudo o que aconteceu para Flávia, e Públio, que não aguentou ver aquela atrocidade, e voltou também correndo para casa. Então, quando Ana conta tudo para eles, ele, a princípio, fica revoltado e quer punir Ana. Depois ele se lembra que não, que Ana foi a grande amiga de Lívia e que realmente ela não tinha culpa do que tinha acontecido. E aí ele sai para a rua e vai caminhar. Quando ele chega mais ou menos perto do circo, ele vê soldados ali
disputando uma joia, ele reconhece que é o colar de Lívia, ele tira uma bolsa de dinheiro, compra aquele colar e volta para casa. E quando, então, ele tem uma conversa mais tranquila com Ana, ele pede a ela, onde está uma pequena cruz de madeira tosca que minha mulher tanto venerava? Ana corre lá dentro e busca aquela cruz e dá para ele. Todas as noites ele orava para Jesus, porque aí Ana começou a trabalhar também o espírito dele, ele começou a entender as lições do Cristo. E aí todas as noites ele orava com aquela cruz. Lá na espiritualidade, Lívia, então, depois de recuperada, passado um tempo, ela diz assim para Simeão: Simeão, meu benfeitor e mestre, roga comigo a Jesus para que esta hora me seja menos dolorosa, ou seja, a aceitação da nova vida no plano espiritual. E aí, passado mais uns dias, passado mais ou menos um mês, são reunidos todos aqueles cristãos e mais outros espíritos que estavam perdidos, mas que lá na espiritualidade tocaram o seu coração e foram também chamados, e Jesus vem para falar com eles. Vinde a mim, todos vós que semeastes com lágrimas e sangue na vinha celeste do meu reino de amor e verdade, nas moradas infinitas do Pai, há luz bastante para dissipar todas as trevas, consolar todas as dores, redimir todas as iniquidades. E aí, então, Lívia pede numa oração, né? Ela pede junto com Simeão, ela pede assim, dai-me a graça de voltar às sombras da terra e erguer do lodaçal do orgulho e das vaidades impiedosas o meu companheiro do meu destino. Permiti que eu possa protegê-lo em espírito a fim de um dia trazê-lo aos pés de Jesus. Igualmente, de modo que também receba suas divinas bênçãos. Pede por ele. E aí o que acontece? Quando, aí sim nós chegamos no ano de 78. E nesse momento, então, eles saíram, Públio e Flávia, Ana e Plínio, que era o marido de Flávia, e vão para Pompeia. E estão lá em Pompeia porque Plínio receberia umas honrarias lá. E acontece, então, a erupção do Vesúvio. E os quatro estão ali reunidos quando começam os tremores e aquelas cinzas invadindo a mansão deles. Aí Públio pede a Ana que corra no quarto dele e busque aquela cruz de madeira. Ela busca e os quatro ali juntos, então, são soterrados, morrem. E aí, Lívia, então, vem e coloca a mão na fronte de Públio, pedindo e rogando a Deus, então, para receber nos seus braços o espírito daquele que ela amou a vida inteira, né? Pousando as mãos luminosas e puras na fronte abatida do companheiro exausto e agonizante, Lívia levou os olhos ao firmamento enegrecido e orou com a suavidade da sua fé e dos seus sentimentos diamantinos. E aí, passados 50 anos, ele reencarna como um escravo. Quando ele também é morto, é sacrificado, ali como escravo Nestório, ela novamente vem buscar o seu espírito. Com o peito cravado de setas que lhe exauriam o coração, o mensageiro do céu ajoelhara-se junto do corpo ensanguentado
e afagou-lhe os cabelos, beijando-o suavemente. O antigo escravo experimentou a carícia daquele ósculo divino e seu espírito cansado e enfraquecido adormeceu de leve como se for uma criança. Então, Lívia esteve acompanhando as encarnações de Públio e sempre o ajudando nos seus sacrifícios, lhe dando força para recuperar o seu espírito. E o espírito Lúcio traz nesses três livros, O Amor Jamais Te Esquece, A Força da Bondade e Sob as Mãos da Misericórdia, Lúcio dita para o médium André Luiz Ruiz, e ele conta nesses livros como Lívia trabalha na espiritualidade, resgatando os espíritos sofredores que estão naquelas furnas, e ela, junto com Zacarias, junto com Simeão, ela vai ajudar a trazer esses espíritos. Então, junto a Zacarias, que era um espírito que foi incumbido de cuidar de Pilatos, encarnado e desencarnado, João de Cleófas, Simeão, Lívia, junto deles ela trabalhou incessantemente no resgate daqueles espíritos que tanto mal fizeram uns aos outros, como a Fúvia, a Aurélia, Sulpício, Pilatos e tal. Muito bem. E estamos quase chegando ao final. Neste último livro, Sob as Mãos da Misericórdia, o autor espiritual Lúcio nos deixa uma mensagem, um conselho, um pedido muito interessante. Pensem nisso, queridos leitores. Olhem para as próprias mãos e sintam o quanto Jesus pode estar precisando delas para atender algum sofredor que mora na casa vizinha, que está sentado na sarjeta de sua rua, que está pensando em tirar a própria vida porque não tem mais forças para viver. Quem sabe, muitos Zacarias, Lívias, Cleófas não estão por perto de você para que o seu idealismo não esfrie e para que seu desejo de fazer o bem se transforme realmente em um grande gesto de bondade. Quem sabe? Está aí a lição para nós. É assim que nós vamos aprendendo ao longo da nossa caminhada. E no livro, então, Chico, Diálogos e Recordações, que foi escrito pelo repórter Carlos Alberto Braga Costa, pegando muitas informações do próprio Chico, porque conviveu com ele, e também de Arnaldo Rocha, que foi o marido de Meimei, ele vai nos contar o porquê nós pusemos o nome dessa estrela, né? Lívia, né? Uma estrela chamada Lívia. Porque quando o Chico Xavier estava sofrendo muito com seu glaucoma, ele foi ao médico, ele estava em Belo Horizonte, na casa de sua irmã. E quando ele saiu do médico, as dores eram intensas. E ele, atravessando o viaduto da Floresta, porque era no bairro Floresta que morava sua irmã, as dores eram tão intensas naquele entardecer que ele fez uma oração, ele pediu tanto, tanto, tanto que Deus e os espíritos benfeitores lhe ajudassem para melhorar aquelas suas dores, que quando ele olhou, ele viu um clarão enorme no céu e os raios daquela luz vinham em direção a ele, o envolviam, aliviando as dores na sua vista. E aí Emmanuel diz para ele, você orou a Maria Santíssima e ela pediu que Lívia viesse aliviar as suas dores. Aquela estrela é Lívia aliviando as suas dores. Então, queridos irmãos, é assim que ela continua trabalhando na espiritualidade, iluminando todos aqueles espíritos sofredores que necessitam de amparo, de luz, de acolhimento, principalmente nos momentos que estamos vivendo. Quiséramos aprender muito com Lívia, sabemos da nossa distância, mas ficam aí os exemplos dela, para que a gente se relembre sempre e possa ir assimilando-nos. E agora, então, vamos agradecer a Deus por este momento,
agradecer aos espíritos benfeitores que nos oportunizaram falar sobre esse grande espírito e pedir a todos estes espíritos benfeitores que olhem por cada um dos nossos irmãos da Terra, trazendo alívio aos corações necessitados, esclarecimento aos espíritos duvidosos, para que a fé aumente no coração de cada um de nós desta humanidade. Que assim seja. Graças a Deus.